bom dia. A presidenta Dilma Rousseff recebe agora às 9 horas da manhã aqui no Palácio do Planalto o ministro das Relações Exteriores da Alemanha, Frank-Walter Steinmeier. O principal objetivo do encontro é a preparação da visita da chanceler Angela Merkel ao Brasil em agosto deste ano. Temas como comércio, investimentos e a cooperação em ciência, tecnologia e inovação vão ser alguns dos discutidos no encontro de hoje. Vale lembrar que a Alemanha é o principal parceiro comercial do Brasil na Europa. Bom, e hoje, véspera de feriadão de carnaval, várias operações estão em andamento para ajudar na segurança dos foliões que vão viajar. Nas estradas, a Polícia Rodoviária Federal promete reforçar a fiscalização com etilômetros, já que esse feriado é considerado o mais violento nas estradas, com muitos acidentes causados pelo consumo de álcool. Bom, e a Agência Nacional de Transportes Terrestres também vai aumentar o número de funcionários nas áreas de limpeza, manutenção e segurança nos terminais rodoviários. E quem preferir viajar de avião vai contar com a operação nos 7 aeroportos com maior fluxo de passageiros nesse período. São eles Congonhas e Guarulhos, em São Paulo, Santos Dumont e Galeão, no Rio de Janeiro, além dos aeroportos de Salvador e Pernambuco. A Secretaria de Aviação Civil informou que vai exigir o cumprimento de todas as normas para garantir a tranquilidade dos mais de 5 milhões de passageiros que vão circular pelos terminais dos aeroportos. Ana Gabriela Salles, direto do Planalto.